Ghostly Shadow, filmed on live TV. Duas pessoas foram atendidas e liberadas. Um sargento do BOPE que levou uma pedrada no rosto e um morador da favela Nova Holanda com um tiro de raspão que fica bem próximo ao local do confronto. Seis dessas pessoas já chegaram sem vida ao hospital e uma sétima pessoa morreu na mesa de cirurgia na manhã de hoje. Duas pessoas foram atendidas e liberadas. Um sargento do BOPE que levou uma pedrada no rosto e um morador da favela Nova Holanda.